Esse é meu pronunciamento. E vamos de pronunciamento, né? Meu pronunciamento. Ela falou que eu fiz isso com ela, mano. Tipo assim, eu nunca faria isso com ela e com ninguém, porque não é do meu feitio, mano. Na realidade, eu nem entendi o que aconteceu, porque lá na hora tava tudo tão de boa, normal. Na hora, eu não percebi, sabe? Tipo, eu juro que eu não percebi. Eu nunca excluiria alguém, eu nunca maltrataria alguém, porque eu não queria que fizesse isso comigo, então eu não vou fazer Não sei se eu isso senti com meu verdade, braço, não. Mano. Eu não sei se ela tem alguma mágoa de mim, mas se tiver, eu peço desculpa, né? E foi nisso que eu cheguei nela e falei, amiga, você nunca tá bem, velho? Mano, quem me conhece sabe, eu não sou dessa forma, eu não é do meu feitio agir desse jeito. Mas eu acho que foi uma tempestade de copo d'água, sabe? Não precisava de tudo isso. Mas eu não falei na ironia, eu não falei assim na maldade. Eu queria entender o que tava acontecendo de verdade. Eu peço aqui, publicamente, as minhas desculpas, tá bom? Aí eu falei pra ela, você é linda, por que você tá triste? Você é linda. E é isso, mano. É, babado, viu? Não sei nem de qual lado ficar. De que se importa? Vou ter que acordar cedo amanhã de qualquer jeito mesmo.